Então, nada. Não. Nada. Então o que é que tinhas na mão? Nada. Quem é a carta que tinhas na mão? É da mãe. O que é que ela diz? Ela diz para pôr dinheiro na nossa conta. Para quê? Vamos para Boston. Ela finalmente conseguiu comprar uma casa lá. E ela diz, podes-me ir com ela? Ok. Temos mesmo que ir. Queres ficar aqui a fazer o quê? Não temos trabalho. Pode aparecer alguma coisa. Não temos outra solução. Melhor é mesmo começar a fazer as malas. Bora esperar mais uma semana, as coisas ainda podem mudar. Ok. Uma semana só. Se não aparecer nada, temos mesmo que ir. Ok, temos uma semana então. Nós em Boston nunca vamos ter nada disto. Pois, não podemos andar na rua sem estar com os olhos bem abertos. Se fosse só isso, não me importava nada de ir embora. Sempre aqui a gente tem paz e sossego. Lá vamos ter o quê? Barulho, stress, confusão. Mais barulho. Não quero nada a ir. Deve haver lugares mais calmos fora da cidade. Claro que sim, mas a mãe vive mesmo no centro da cidade. Pensamos nisso depois. Agora temos que ir para casa. Ainda temos malas por fazer. Ei, a que horas é que eu vou amanhã? É 1:15. Temos que estar lá às 10 horas. Temos mesmo que estar 2 horas antes. Temos que estar ainda mais cedo, acho eu. Eu acho que vai chover. Vamos embora. É melhor, não é?